Fala aí pessoal, desde o canal do Inabé, tudo bom com vocês? Tá começando o gameplay do Halo 4, bora lá. Vou startar aqui, mas vou botar início rápido. Fale das crianças. Doutora Halsey. Você já sabe de tudo. Você os sequestrou. As mentes das crianças aceitam a doutrinação com mais facilidade. Seus corpos são mais adaptáveis ao aumento. O resultado? Foi o soldado definitivo. E por causa do nosso sucesso, quando os Covenant invadiram, nós estávamos preparados. Dr. Halsey, você distorce a história e sabe disso. Você desenvolveu os Spartans para deter a rebelião humana, não para combater os Covenant. Quando um mundo humano após o outro caiu, quando os meus Spartans foram tudo o que restou entre a humanidade e a extinção, ninguém se preocupou com o motivo original de sua construção. Então acha que suas escolhas foram justificadas? Meu trabalho salvou a raça humana. Você acha que a falta de humanidade básica para os Spartans ajudou? O que você procura? Os outros antes de você eram da inteligência naval, mas você... Você é outra coisa. Registros indicam que os Spartans apresentam leve sociopatia, dificuldade na socialização e verbalização. Os registros mostram o comportamento eficiente ao operar em situações de perigo. Eu forneci as ferramentas para manter essa eficiência. Você acredita que o êxito de Master Chief se deu por ele estar transformado? O que John tem a ver com isto? Você quer substituí-lo? O Master Chief está morto. Seu arquivo indica desaparecido em combate. Catherine! Spartans nunca morrem! Seu erro é considerar os Spartans como equipamento militar. Meus Spartans são o próximo passo da humanidade. Nosso destino como espécie. Não os subestime. Mas, acima de tudo, jamais o subestime.
Acorde, Chief. Preciso de você. Calma, esteja adormecido há muito tempo. Onde estamos? Ainda deriva, Natão. Por que me acordou? Um segundo. Ativando os sistemas agora. Olhei o filme no Enzo atrás enquanto dormia. Você estava ocupada. Ativando os geradores de gravidade da nave. Fica lá pra cima. Precisa puxar o desbloqueio manual. Nos velhos tempos. Pronta para voltar ao trabalho? Achei que não perguntaria. Alertas de intrusos acionados em várias plataformas. Para saber quem embarca, é preciso ir à plataforma, 4 andares acima. Seria uma equipe de resgate? Não apostaria nisso. Quanto tempo eu dormi? 4 anos, 7 meses, 10 dias. Alguém já deveria ter nos encontrado. Mayday. O que é isso? Sensor de verificação alta intensidade. Não combina com os padrões. A plataforma está muito distante? Está logo acima de nós. O elevador parece bem fechado. Chief, cuidado. Porque algumas áreas podem ter ficado sem pressão. Pode acontecer muita coisa em 4 anos, mas ele não deve estar sozinho. Temos que tomar cuidado. Thank you.
É o último. Encontre o controle manual dos escudos para ver o que temos que enfrentar. Disse que esses Covenant não estão vestidos como soldados padrão. Vai ver que apenas encontramos uma nave de resgate perdida. Ou então, encontramos uma própria. Talvez eles não tenham nos reconhecido. É uma possibilidade. Nave flanqueando! Precisamos sair desta nave. Temos problemas maiores. Cruzador em curso de interceptação. Vamos para os elevadores. Alguma defesa de nave está ativada? Só mísseis Hyperion, mas vamos ter que lançá-los manualmente do lado de fora.
Escudos desativados. Supondo que não os ativem, o míssil será uma boa surpresa. Esses Covenant parecem mais motivados que os anteriores. A distância até o míssil. Estamos quase lá. Thank you.
lançamento auxiliar deve estar à sua esquerda saindo das câmaras de vácuo. Você terá que fazer um lançamento para ignição. Cortana. Não é nada. Vá para a estação de lançamento. Controles do míssil. Thank you.
Não era os Covenant nos rastreando. Agora podemos nos preocupar com um planeta gigante de metal? Ele está usando um poço de gravidade para nos puxar. Temos que correr. Quando cruzarmos os limites do domo, a atmosfera irá nos estraçalhar. Onde ficam as cápsulas de fuga? Baia de veículos. Marcando a câmara de vácuo mais próxima, vai. Agora vai. Estamos presos no poço. Consegue rastrear as cápsulas? Negativo. Cuidado! Onde estamos? Checando coordenadas do impacto. Solicitamos que desistisse da família, infância, seu futuro. Cortana. Desculpe. Foi a colisão. Estou bem. Havia algo de errado antes de deixarmos a Dawn. Chief, é sério. Estou bem. Cortana. Iniciei meus serviços há 8 anos. 8 anos? E as deterioram após 7, Chief. Halsey. Chief. Precisamos encontrar Halsey. Chief, pare. Ela construiu você. Pode consertá-la. Não vou me recuperar da Rampage, Chief. Se voltarmos à Terra e encontrarmos Halsey, ela poderá consertar. Não. Prometa a uma garota algo que não pode cumprir. Precisamos agir. Não parece que os Covenants saíram muito melhor do que nós. Quantas naves passaram pela cobertura? Muitas. Por quê?
Ainda precisamos de uma carona. Estou captando uma transmissão fraca na faixa alta. Covenant? Eu acho que não. O padrão é diferente. Eu vou tentar triangular a posição. Warhawks, e ainda estão inteiros. É bom ver que você continua com sorte. Chief, sobre o meu estado. Não queria mencionar, já que é uma possibilidade remota, mas já que você falou sobre isso, é possível que chegando em casa eu possa encontrar uma solução para esse estado de Wendens. Como? Olha, até onde eu sei, eu sou a única IA gerada de um tecido vivo. Um clone da Dra. Rose, para ser mais preciso. Talvez seja possível recompilar minha rede neural ao reaplicar essas mesmas condições. Isso quer dizer voltar a Rose, logo. Estou ouvindo aquele sinal estranho de novo. Mais forte agora. Acha que significa algo? Estou curiosa, mais que tudo. Seu comportamento é estranho. Thank you.
quis. Para uma nave desses Covenant, primeiro temos que descobrir onde estão aterrissando. Pelo visto, você não tem um plano para isso. Podemos pedir com jeitinho. Pedir as coisas não é o meu forte. Thank you.
Bem, a gente tem que subir então.
A Elite deixou cair o módulo de camuflagem. Vamos ver. Farei uma conexão a partir do traje. Nunca se sabe o que pode ser útil. Olha aquele sinal Phantom de novo. Desta vez eu ouvi algo. Sentinelas. Me perguntei quando apareceriam. Um console no fundo. É um cartógrafo de sítio localizado. Ok. A serviço do mundo do escudo Forerunner, designado Hacken. Hacken, agora sabemos onde estamos. Vejamos se pode ser no que os Covenant estão interessados. O que houve? Eu não sei. Ele se fechou. Detectando variações de energia em vários locais. Vou mostrá-los para você. Espero que possamos dar um jeito de colocar esse cartógrafo online de novo.
ele está fazendo? Está tudo bem. A energia, na verdade, é um campo de dados ferroelétrico. Os escudos estão se movendo em resposta à carga da câmara. Isso fará com que o cartógrafo fique online? Parcialmente. Esse tipo de sistema de processamento costuma funcionar em paralelo. Temos que localizar o par dele. Os Covenant conseguiram entrar. Sinal do... Sim. Mayday, Mayday, Mayday. O NSC e a Cortana para Infinity, responda. Sem resposta. Mas pela força desse sinal, a Infinity deve estar próxima. O cartógrafo já deve estar online. Podíamos usá-lo para rastrear a localização da nave. Para o cartógrafo. Elimine-os.
O cartógrafo age como se a transmissão viesse de todo o planeta. Não triangula o sinal do Infinity. Espera. Já sei. Não está certo. Verifique novamente. Já atravessamos uma camada da superfície do planeta. Não é loucura achar que alguém se aprofundou ainda mais do que nós. Então o planeta é oco? Vou ver se encontro uma forma de chegar às coordenadas sem precisarmos cavar um buraco enorme. Existe um Termos do outro lado deste complexo. Podemos chegar até o núcleo do planeta por lá. O quê? Eu não sei. Se temos uma chance de levar você à Infinity, vamos aproveitar isso. Ok. Vamos para o Terminus encontrar Infinity. O que sabe sobre a Infinity? Não muito. Era para ela ser grande, mas só o protótipo do projeto estava pronto quando partimos. Pessoal, vou parar a gameplay por aqui. Obrigado quem assistiu. Deixa um like, compartilhe, se inscreva no canal. A gente volta numa próxima. Valeu.